tarde, seja boa noite já. Muito obrigado pela presença de vocês. Agora, até que momento vocês podem tirar os celulares, podem filmar, podem usar flash, podem dançar, podem cantar junto, como vocês quiserem. Tirem as fotos e postem com a hashtag PIS no Municipal. Também tem eu no Municipal, tá? As duas hashtags. E nós vamos tocar finalzinho da noite de novo para vocês. Tá bom? Muito obrigado.